Vamos tratar de um assunto sério aqui agora e mais um caso de... De homens que não aceitam, a gente fica até buscando as palavras. Não aceitam o fim do relacionamento, depois nutrem um ódio sem noção por aquela mulher que tempos atrás ele dizia amar, mas agora odeia. O caso deste homem é que ele foi atrás da ex-namorada, a perseguiu até seu local de trabalho e com o carro invadiu o estabelecimento onde ela trabalha. Veja só, esse carro vai para dentro de um mercado, Dani Brandt. Exatamente. E aí o que está fazendo nesse supermercado se ele estava perseguindo a mulher? Ela trabalha neste local, nesse estabelecimento. O que aconteceu? De acordo com informações da Polícia Militar de Santa Catarina, de onde chega esse caso para a gente, este homem teria abordado a mulher na porta da casa dela, ela já estava no interior do veículo, ele tentou forçá-la a sair ali do carro, ela conseguiu se desvencilhar e seguiu até o trabalho. O homem foi em busca dela, ele tem 40 anos e aí as imagens são essas que a gente compartilha agora com você. Ele invade o local primeiro de ré, como a gente acompanhou na primeira parte da imagem, agora ó, ele entra de frente, destrói a porta da entrada, vários objetos que estavam ali, prateleiras e acaba batendo ó, de frente com o caixa eletrônico. Ó, primeiro ele quebra uma porta dando marcha ré. Viu que a mulher não estava ali, deu a volta e aí entrou de frente. Quebrou vários objetos ali e só parou quando atingiu o caixa eletrônico. A polícia foi acionada, felizmente ele não conseguiu fazer nada com essa mulher, além da ameaça. Mas como Malta já adiantou, por que ele fez tudo isso? Porque ele não aceitava o fim do relacionamento. Ela já tinha terminado o relacionamento com ele e relatou à polícia que ele não aceitava o fim do relacionamento. Porque infelizmente esse tipo de agressor, de criminoso, ele acha que ele tem posse sobre a outra pessoa. Então essa sensação de posse faz com que ele haja dessa maneira. Ele foi preso e vai responder por diversos crimes, viu, Felipe Malta e quem nos acompanha. De acordo com informações da polícia, ele vai responder por crimes de ameaça, perseguição, dano e violência psicológica contra essa mulher, porque ele fazia ameaças diretas. E se ele fez isso, de invadir um supermercado com câmera, sem medo, imagina o que ele poderia ter feito se ele conseguisse, de fato, ter tido acesso a essa mulher. Então, que fique preso, que pague, além dos danos que ele vai ter que pagar também desse estabelecimento, né? Pelo quarto ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.